Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito, mas muito mesmo que sim. Aqui está tudo bem, graças ao nosso bom Deus. Esse barulhinho que vocês estão escutando, olha ali atrás, ó. É o ventilador, porque aqui, meus amores, está muito calor. Não sei se aí onde vocês moram está calor também. Não está sol, mas está um calorão abafado, tá? Depois eu mostro o tempo para vocês como é que ele está. Então, para quem não me conhece, eu sou a maravilhosa DM, né? E vamos para mais um vídeo do nosso canal. Isso mesmo. E eu vou estar limpando o nosso fogão, que eu não gosto de fogão sujo, para mexer, fazer comida, seja lá o que for, né? Vocês eu acho que já estão sabendo. E almoço também, olha, já tem almoço pronto, se não me engano, não precisa fazer nada, só esquentar, tá? Depois eu vou dar uma olhadinha na geladeira. E convido vocês a acompanharem aí comigo, tá? E vocês que são novos aí, se sintam à vontade e abraçados e venham fazer parte da nossa família, tá? Assim, cada vez mais nós vamos crescer e o YouTube vai divulgar cada vez mais os nossos trabalhos, tá? E vocês que já são de casa também, comente, compartilhe e deixe o like. Fiquem à vontade, tá? Compartilhando com apenas uma pessoa também. Aí o YouTube vai divulgando mais e mais, porque aquela pessoa vai compartilhando para outra, e aí nós vamos crescer juntas, tá? Então, eu vou mostrar o tempo para vocês ali antes, tá? E depois eu vou limpar o fogão. E vou mostrar a comida, né? Vou botar no fogão para poder esquentar, tá? Meus amores, olha só como está o tempo, igual eu falei, viu? Tá tarde, tá? Isso. Opa! Já são mais ou menos, acho que já vai pra. Eita, tá focando não. Deixa eu focar, meus amores. Aí, focou. Acho que já vai pra. Quase 5 horas, olha lá. O tempo está assim, tá? Desse jeito. Cadê? Olha aqui, meus amores, meus dois bebezinhos. Esse que tá subindo. Ó, vocês estão escutando? É porque todo dia de manhã, meus amores, eu chego em frente à gaiolinha deles, né? E começa a cantar: Chiquinho, Chiquinho, cadê neném de mamãe? Cadê neném de mamãe? E ele faz direitinho. Quando eu comprei o Chiquinho, que é esse que tá subindo e descendo, ele era bebezinho. E lá em cima, vocês estão vendo no casulo, é a Chiquinha. A Chiquinha nós já compramos ela grande. Ela é bem arisca, gente. Ó, ela não sai de lá. Eu posso brincar com ele aqui. Como for, ela fica quietinha lá, ou senão fica no. Num desses pauzinhos lá no canto. Chiquinho, Chiquinho, cadê neném de mamãe? Cadê? Chiquinho, Chiquinho, cadê neném de mamãe? Cadê? Olha aí, meus amores, vocês escutaram? A gente tinha também uma peixinha Beta, mas ela faleceu. Agora nós temos só os dois filhinhos. A Feminha, né, que é a Chiquinha, e o. Olha só, meus amores, o estado desse fogão. Já joguei água aqui, ó, para amolecer isso aqui. Vou começar a tirar essa sujeira grossa, né, pra vir estar limpando esse fogão para poder colocar nosso almoço, né, para esquentar. Não vou tirar as tempas hoje, não. Só essa daqui mesmo. Tá, meus amores? Porque eu já estou meio atrasada, já é tarde, tá? E aí vou limpar ele sem tirar as tremas. Aqui eu tô tirando a sujeira grossa, tá? Pra vir limpando ele mesmo. Aqui, meus amores, já tirei a sujeira mais grossa e agora eu vou limpar ele direitinho, tá? Vou colocar vocês ali no tripé, tá bom? Agora, meus amores, ó,
Vou continuar limpando o fogão, tá? E vou colocar a nossa comida para esquentar, tá? Coloquei vocês aí no tripé, tá? E vou terminar aqui de limpar o fogão, que eu tirei só o mais grosso, né? Igual eu falei com vocês. Aí agora mesmo vou limpar ele, deixar ele totalmente limpinho, para poder a gente fazer o almoço, esquentar o almoço. Vocês viram aí, né? Eu mostrei a vocês. O Chiquinho e a Chiquinha. Isso é uma graça. O Chiquinho é mais engraçado, que vocês viram que ele subia, né? Tudo que eu falo com ele de manhã, né? Aí ele fica subiando. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep, wonder, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you... Meus amores, vocês não reparam, a geladeira tem um monte de coisas, panelas. Eu sei que não pode colocar panelas, sabe? Mas vez ou outra eu coloco, tá? Aí eu acho que é só esquentar as coisas, tá? Tem uma maçã ali, uma laranja. Aqui na porta também tem. Eu tenho que limpar essa geladeira, meus amores, olha. Temperos, água, tudo aqui. Meus amores, igual eu falei, já tá tudo pronto. Isso aqui é a carne, isso aqui é o arroz. Ó, o arroz, eu não vou esquentar agora. Eu gosto de fazer o arroz com açafrão, meus amores. Por isso que ele tá amarelinho assim. Eu vou salpicar ele e esquentar. E aqui tá, opa, a nossa carne, tá? E aqui nessa carne eu vou colocar abobrinha, tá? Aqui já tá lavadinho, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, tá? Aí eu vou colocar aqui pra cozinhar, tá? Mas rapidinho cozinha, porque a abobrinha é bem molinha, né, meus amores? Aí eu vou deixar aqui, né, pra cozinhar. Vou colocar mais um pouquinho de sal aqui e um pouquinho de colorau. Aqui, meus amores, já coloquei sal, olha lá. Branquinha ali, coloquei mais um pouquinho pra cá que já desceu na água. E o colorau, eu não vou mexer, tá? Eu vou só tampar, depois eu venho e mexo. E deixar aqui cozinhar, porque é bem rapidinho. Aí eu volto com vocês. Meus amores, ó, voltando aqui pra mostrar a vocês, ó. Aqui a abóbora, né? Eu fiz uma saladinha de tomate. E olha aqui, ó, tá? Aqui o arroz. Aí eu coloquei o molhinho da carne com a abóbora. A carne está aqui, tá? E isso aqui, meus amores, ó, é fermento. Olha, desculpa, meus amores, ai, Jesus, coisa de alho, tá? Tempero, tá? Aí eu vou colocar aqui em cima do meu tomate, da minha saladinha, tá? Eu não quero pegar o alho, porque ele tá congelado. Mas eu gosto de cortar o alho e colocar, tá? E agora eu vou almoçar. Já coloquei o prato do meu esposo, já tá ali, tá? Deixa eu botar aqui, que eu quero ver se dá pra tirar uma fotinha, meus amores, aí. Vamos ver aqui. Vai ficar na frente. Vem pra cá. Isso, tirar uma fotinha aqui. Agora eu vou suspender aqui vocês, tá, meus amores? E vamos comer, tá? Igual já mostrei, estão servidos. Bora lá comer.